Bom dia! Salve, salve, galerinha. E aí? Estamos nós aqui de novo. E aí? Vocês todos tiveram aulas hoje, né? Tiveram aulas síncronas aí usando o Google Meet. E aí, conta aí a experiência de vocês, como é que foi? Foi bacaninha? Deixa eu ver quem tá aqui no chat. Deixa eu ver aqui. Moacir, chegou cedo, um abraço, Yuri, Samuca, Yuri, né? Pessoal, tem, tem gente que tá com o login do pai, da mãe se identifica. Cristine, Carol, Moacir, Arthur Alves, Clara, Clarinha, Carol, tá por aqui. Yuri, Ana Vitória, Bia, Lara, um abraço, Lara, João Vitor, tudo bem, João Vitor? Beatriz, Biazinha, João Vitor, Guilherme, um abraço, Guilherme, Marina, um abraço, o Yuri, eu já falei, Moacir, Cecília, um abraço, <laughs> Arthur, deixa eu ver quem mais, Yasmin, um abraço, deixa eu ver quem mais, o Arthur Gomes, né, que tá com o da Cadidia, Paiva, Vitor Levi, um abraço, deixa eu ver quem mais, Luísa, um abraço, Luiz Austerno da turma A, do Quinto A, beleza? Vitor Levi, Arthur, Enzo, um abraço, Enzo, Renatinho, um abraço. É... Deixa eu ver quem mais. Quem tá com login da Tatiana Guerreiro poderia falar aí? Deixa eu ver quem mais tá por aqui. Carlos Sérgio, <laughs> Matheus, né? JP, tá por aí. <laughs> a Laura. Deixa eu ver quem mais. Eita, a galera tá chegando aí. <laughs> Cauã um abraço. Isso, assistir do, do, assistir pela TV e falar pelo computador. Bacana. Amandinha, um abraço, Amandinha. Ronaldo, um abraço para ti. Carlos, a Lia, né? Lia Vitor, um abraço. Felipe Sobral, rapaz, está sumido. Um abraço para ti, cara. Saudade de você também, viu? Apareça nas nossas aulas, rapaz. Maria Júlia, um abraço. Sempre gentil a Maria Júlia. Deixa eu ver aqui quem mais? Eita, a galera, tá chegando. Rony Bastos, um abraço. Tá todo mundo por aqui, rapaz. Hoje, hoje o negócio tá bombando. É isso aí. Galerinha, é, eu entrei um pouquinho mais tarde hoje. Não foi porque eu atrasei, não. Já desde cedo que eu tô apostas. É porque tinha uma turminha que tava tendo aula de história com o tio Jadson. Aí eu tava aguardando o pessoal terminar essa aula, porque atrasou lá. Aí a gente atrasou um pouquinho aqui para o pessoal não perder a aula. Letícia, um abraço. <laughs> tá certo, viu? Foi por isso, galera. Sandra, um abraço. Quem tá usando o login do pai e da mãe vai se identificando, né? Porque não tem como eu decorar todos. Beleza? Tranquilex, galera? Então vamos lá iniciar nossa aula. Nossa aula hoje, Rafa, bom dia, um abraço. Nossa aula de hoje. É, vai ser correção das atividades de casa. A atividade que eu passei para casa na segunda-feira e a atividade que eu passei ontem na terça-feira. Só que a de ontem eram oito questões. Eu não vou resolver todas as oito porque não vai dar tempo. A gente vai resolver quatro questões dessas oito, ok? E as outras quatro vão ficar para amanhã. Amanhã também vai ser correção de atividade. Tá certo, galerinha? Beleza? O pessoal, continua chegando aí. Tor 4, um abraço. <laughs> tá bombando, exatamente. <laughs> é isso aí, galerinha. É isso aí. Beleza? Tio Suakan tá dando problema? É isso? Tá com lag, né? Deixa eu ver aqui se eu posso mexer nas configurações. Só um instante. é tá 3500 deixa eu baixar aqui um pouco baixando aqui para 3000 vamos ver se melhora tá certo beleza marina eu falei a prima minha prima marina ribeiro <laughs> tá certo então galerinha vamos lá começar né vamos começar a nossa aulinha de hoje Tá certo? O Caio, um abraço, Caio. Eu falei o Renato, falei. <laughs> falei, Renatinho, certo? João, João Vitor. Falei no início da. Quando eu entrei, eu falei esses nomes. Eu vou lá pro início do chat, galerinha. Quando eu entro, para não deixar faltar ninguém. Gabriel Leite, um abraço. Tranquilo, só fica os guerreiros, galerinha. Só fica os guerreiros, tá certo? <laughs> vamos lá. O pessoal vai entrando, vai voltando, tá certo? Então vamos lá iniciar nossa live de hoje, tá certo, galerinha? A gente vai. A gente é aula 47, viu, galerinha? Porque tem esse erro aqui. Aqui, ó, é aula 47. Múltiplos e divisores de um número natural. Quarta-feira. É a 14 quarta live. Não sei porque que eu, eu já coloquei a capa de amanhã aqui certo então vamos adiante aqui lembrando que vocês continuem se cuidando vocês estão vendo que os casos de coronavírus está aumentando muito aqui na nossa capital é uma das capitais é uma das cidades que tem mais casos então a gente tem que continuar se cuidando se alimentando bem tomando bastante líquido e isolamento social galera isolamento social mesmo se cuida Cuide, porque você vai estar cuidando também da saúde da sua família, tá certo? Esse tempo vai passar com certeza. A gente vai se cuidando, se cuidando e já já vamos estar todo mundo reunidos novamente aí para ter nossas aulas, para vocês poderem curtir o futebol de vocês, ir para o cinema, para o teatro, certo? Então vamos lá. Lembrando que o cronograma tá lá no Cristos Online, de vocês, o aluno online. Agora eu estou colocando duas opções, ó, tá vendo? Uma para assistir a aula ao vivo e a outra para assistir a gravação da aula, tá certo? Vocês podem assistir os dois a qualquer momento, beleza? Então, lembrando que a gente está trabalhando com as habilidades da Base Nacional Comum Curricular, continua essas três habilidades, a 02, a 05 e a 06. Beleza? Então vocês vão adquirindo essa habilidade conforme a gente vai passando as nossas aulas. Lembrando que a gente teve aula de múltiplos na segunda, tivemos aula de divisores na terça, hoje é aula de correção de exercício e amanhã também vai ser aula de correção de exercício. Aí na segunda-feira a gente vai começar uma matéria bem bacana que é divisibilidade. A gente vai ter algumas regrinhas de divisibilidade. Ah, quando é que o número é divisível por 2? Tem uma regra. Quando é que o número é divisível por 3, por 4, por 5, por beleza? Então vamos lá recapitular algumas coisas que a gente viu. Galerinha, na aula de segunda-feira a gente viu os múltiplos, lembra bem? O que é o múltiplo de um número natural? Vocês recordam? Então se liga aqui no papiro do Tio Ananias. Vamos lá. O múltiplo de um número natural, galerinha, o que é isso? É o resultado da multiplicação desse número. Ok? Desse número por qualquer outro número natural. Então, como é que você encontra os múltiplos? Você faz a sequência, lembra disso? Como obtemos esses múltiplos de um número natural? O que é que você vai fazer? Se liga novamente aqui no papel do Tio Ananias. A sequência dos múltiplos de um número natural é obtida através da multiplicação desse número pela sequência dos números naturais. Tio, que sequência é essa dos números naturais? Você lembra que o primeiro número natural que a gente estudou foi o zero, que representa nada. Em consequência, após o 1, o 2, o 3, o 4, o 5. Então você vai pegar esse número natural, que ele está te pedindo os múltiplos, e multiplicar por essa sequência de números naturais. Claro que você não vai passar a vida toda fazendo. Não precisa achar tantos múltiplos. A gente vai achar um, uma determinada quantidade. E vai parar por aí e colocar aquelas reticências. Vamos pegar um exemplo aqui. Vamos lá. Galerinha, a sequência dos números naturais múltiplos de 15. Como é que a gente obtém? Ó? Lembra que você coloca m dentro do parêntese 15. Aí você vai fazer 15 vezes 0, 0. 15 vezes 1, 15. 15 vezes 2, 30. 15 vezes 3, 45. 15 vezes 4, 60. 15 vezes 5, 75. 15 vezes 6, 90. E assim sucessivamente. Aqui a gente deu 7 múltiplos de 15. Lembrando que o conjunto dos múltiplos de qualquer número natural é infinito. Então, por isso que a gente coloca aqui os três pontinhos, as reticências. Belezinha? Lembraram bem como é que calcula os múltiplos, galerinha. Bom, então eu tenho certeza aí que melhorou um pouco, né? A, a, a conexão, tá certo? Beleza? Show. Cadê o Pipa? Eu de, quando tiver perto de terminar a aula, eu vou ver se o pipo tá acordado, tu vai pegar, tá certo? Beleza? Tranquilo, galerinha, beleza? Show de bola. Um abraço, Rafael. Um abraço, galerinha. Tudo bem aí com a com os múltiplos? De boa, de boa. X, aí. Tranquilo, né? Então vamos adiante, adelante. Então continuando aqui, galerinha. Agora, a gente vai rever o que a gente estudou na aula de ontem, que foi justamente o contrário dos múltiplos, os divisores. Então, o que é um divisor de um número natural? Então, se liga aqui no papiro do Tivananias. Olha bem, o divisor de um número natural é o quociente e o divisor numa divisão exata. Lembrando que a divisão é exata quando o resto dá zero, o resto tem que dar zero. De um número por outro número natural. Vamos pegar aqui um exemplo. Por exemplo, vamos pegar aqui o 60. 60, e eu vou dividir aqui por 4. Vamos lá. Se é 6 dividido por 4 dá 1. 1 vezes 4 dá 4. Subtrai dá 2. O zero aqui escorrega. 20 dividido por 4 dá 5. 5 vezes 4 dá 20. E dá 0. Quer dizer o quê? Que o 4, que é justamente o divisor, e o 15, que é o quociente, eles dois são divisores de quem? De 60. Então, 4 e 15 são divisores de 60. Ok? Por quê? Ó? Porque a divisão deu exata. Deu o resto zero. E o contrário disso é o quê? 60. É múltiplo de 4 e 15 também. Ou seja, ele é múltiplo simultâneo. Ele é múltiplo comum de 4 e 15. 60 é múltiplo comum de 4 e 15. Tá certo, galerinha? Tudo beleza aí, galera? Belezex? Belezeira? Vamos aqui, como é que a gente obtém os divisores de um número? A gente vai dividir, galerinha. Olha aqui no papiro do Timananinhas, a gente vai dividir o maior pelo menor. Você vai dividir o maior pelo menor. Determinar os divisores de um número natural é encontrar todos os números pelo qual ou pelo quais ele é divisível, começando pelo número 1 um e terminando nele mesmo. Vamos relembrar um detalhe. Os múltiplos, galerinha, você começa a multiplicar por 0, por 1, um, por 2, por 3 e você não vai fazer isso pro resto da sua vida, porque a gente sabe que a sequência é, de, é infinita, ok? Então você acha ali uns 5 ou 6, tá certo? Preste atenção no comando da questão, às vezes ele vai te pedir 7, como a gente trabalhou em algumas. Já no caso dos divisores, galerinha, isso é finito o conjunto. Dos divisores é finito. Ele começa no 1, por quê? Porque o 1 ele é o divisor universal. Você lembra que é um múltiplo universal? É o zero. O zero é múltiplo de qualquer número natural. Já o 1 é o divisor universal. Então sempre começa do 1, beleza? Depois você vai dividindo, dividindo até dividir o número por ele mesmo. Então, você sabe onde inicia, que é no 1, e você sabe onde termina. Onde é que vai terminar a divisão? Justamente nele mesmo. Você divide o número por ele mesmo. Para ficar mais claro ainda, vamos fazer um exemplo. Vamos lá. A sequência dos números naturais divisores de 60 é. Então vamos lá. Divisores de 60, galerinha. Então começa por quem? Exatamente, meu pequeno gafanhoto. Começa no 1. O 60 é divisível por 2? É, ele é pau. Então a gente vai dividir, dá 30. Então 2 ele entra. E o 30 também entra, lembra? Dá por 3, 60? Dá, você vai perceber que dá 20. E o resto dá 0. Dá por 4? Sim, a gente acabou de fazer essa conta. O quociente dá 15, né? Dá por 5? Também dá, galerinha. 5 vezes 12 dá 60. Então, 60 dividido por 5 dá 12. 12 também vai ser divisor. Dá por 6? Perfeito. 60 dividido por 6 dá 10. E o resto é zero. Beleza? O 7 não divide o 60. Ok? O 8 também não vai dividir. O 9 não divide. E o 10 divide. A gente acabou de fazer o cálculo. 60 dividido por 6 dá 10. Então, 60 dividido por 10 dá 6. Ok? O 12 dá porque 5 vezes 12 dá 60. Ou seja, 60 dividido por 12 dá 5. E o resto é zero. Ok? O 15 dá, porque o 13 e o 14 não dá para dividir o 60. O 15 vai dar? Dá. 60 dividido por 15 dá 4, porque 4 vezes 15 é 60. O 16 não dá, o 17, 18, 19 também não dá. E o 20 dá certo? Dá. 60 dividido por 20 dá 3, porque 3 vezes 20 é 60. O quociente é justamente 3 e o resto é zero, divisão é exata. Então ele é divisor. O 30 dá certo porque o 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 não divide o 60. O 30 divide porque 60 dividido por 30 dá 2. O quociente é 2 e o resto é 0. E para terminar, o próprio 60. Então, 60 fechou a chave. Está aí todos os divisores de 60. Certo, galerinha? Olha aqui. A gente tem como divisores aqui, galera, ó. A gente tem como divisores o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lembra que a raiz de 60 não é natural? Não é um número natural. Por quê? Porque deu par. Lembra que você vai pegar um par com o outro? 1 um vezes 60 dá 60. 2 vezes 30 dá 60. 3 vezes 20 dá 60. 4 vezes 15 dá 60. Opa, 5 vezes 12 dá 60. 6 vezes 10 dá 60. Não sobrou nenhum número. Se não sobrou, é porque a raiz quadrada desse número não é natural. Lembra disso que a gente viu na aula de ontem? Beleza, X, tranquilo? Agora a gente vai para a resolução das questões. Alguma pergunta sobre isso, galera? Galerinha, vamos usar o chat para coisas produtivas, tá certo? Vamos usar para coisas produtivas. Ah, o pessoal está chegando por aí, né? Chegou a Évora. Beatriz Dantas, um abraço. Verdade. 6020 e pouco. Obrigado, pessoal. Graças a vocês também, né? Tá certo? Vocês fazem parte disso. Deixa eu ver quem chegou mais por aqui. Não, não disse que o 60 não é natural não, Renatinho. Eu não disse isso. Eu disse que a raiz de 60 não é natural, OK? Não é um número natural. Tá certo? Preste atenção. A raiz de 60 não é um número natural. A gente viu isso na aula de ontem. A gente pode calcular a raiz quadrada obtendo os divisores de um número. Lembra que a gente vai marcando os pares, vai anulando os pares. Aí o número que sobra é exatamente a raiz quadrada. Tá certo? Renata, eu não falei isso, viu? Eu não falei que o 60 não é natural, não. Eu falei que a raiz quadrada de 60 não é natural. Vou pegar um exemplo aqui, Renato. Presta atenção, Renato. Esquece o chat. Presta atenção só na minha explicação. A raiz de 16. Como é que a gente calcula? A gente sabe que é 4. Porque 4 vezes 4 dá 16. Mas vamos achar os divisores de 16. Vamos lá. Começa pelo 1. 2. O 3 não é divisor de 16, 4. O 5 não é, o 6, o 7 não é, o 8. 9 não é, 10, 11, 12, 13, 14, 15 não são. Então a gente vai para o 16. Presta atenção, ó. Vamos pegar aqui os pares. 1 vezes 16 dá 16, ó. Então vou cortar esses valores. O 2... Vezes o 8 dá 16. Sobou um número, sobrou quatro. que é justamente a raiz de 16, beleza? Aqui eu não disse que o 60 não era natural, eu disse que a raiz de 60 não é natural. Aqui a raiz de 16 é natural, é que é justamente quanto? Quatro. beleza, tranquilo? Show de bola. É multiplicado. Multiplicado, tá certo? Beleza? Os múltiplos pares, os pares de múltiplos multiplicado dá 60. Ou no caso do 16, os pares de múltiplos dá 16, tá certo? Beleza? Tranquilo? Vamos lá para a resolução da nossa atividade de casa, né, galerinha? Vamos nós, eles. presta atenção. Então, pega o caderninho de vocês, pega o caderninho na qual vocês fizeram a atividade de casa para a gente começar a correção. Beleza? Então, todo mundo com a canetinha, o lápis, a borracha, o caderninho aí em cima da, da mesinha que vocês estão trabalhando, tá certo? Beleza? Façam isso para a gente poder fazer a correção. Então vamos lá começar. Como eu tinha comentado com vocês, essa primeira questão é igual a terceira que a gente fez em classe, atividade de classe, né? Vamos lá, correção da atividade de casa da aula 45. Tio, que aula foi essa, 45? A aula de segunda-feira. Segunda-feira, dia 13 do 4. Foi é a atividade de casa. Então, vamos lá. Verifique se. Verifique se 1.342 é múltiplo de 4. Como é que a gente verifica se um número é múltiplo do outro? Você pega o maior e divide pelo menor. Pega o maior e divide pelo menor. Se a divisão for exata, quer dizer que o maior é múltiplo do menor. E, claro, logicamente, o menor é divisor do maior. Sempre vai ser assim, galera. Se o maior for múltiplo do menor, consequentemente, o menor é divisor do maior. Então, a gente vai fazer a continha aqui. Vamos montar o nosso algoritmo da divisão. Olha que bonitinho o um algoritmo. 1.342 dividido por 4. Vem comigo aqui, ó. 1 um não dá para dividir por 4, então a gente pula aqui 13. 13 não dá exato, mas dá um número próximo. O 3. 3 x 4 12, galerinha. Subtrai, dá 1. Um. O 4 aqui escorrega, ó. 14. Vai ser o mesmo valor, 3, porque 3 x 4 de novo dá 12. Subtrai dá 2, OK? O 2 aqui desce. 22 dividido por 4 dá exatamente 5, galera. Ó, 5 vezes 4, 20. Cuidado, ó. O resto deu 2. É uma divisão não exata. Então, quer dizer que 1.342 e e não é múltiplo de 4, galera. Ou seja, 4. Não é divisor de 1.342. Beleza, X? Belezura? Tranquilo, galera. O item A, todos acertaram aí? Como é que foi aí a resolução de vocês? De boas? De boas? Show, Ana Carolina. Massa. Exatamente. Não, ele tem raiz quadrada, tá certo? Mas não é exata, não é um número natural, tá certo? Beleza, o raiz de 60. É isso aí. Lucas, um abraço, Lucas. Que foi, Vitor Levi? Tá tudo bem contigo, cara? Não é página, isso aqui tá no slide, tá na nossa aula de segunda-feira. Isso aqui não é do livro, tá certo? Respondendo a pergunta da Carol, tá certo? Essa aqui não é do livro, beleza? Essa aqui foi da nossa aula de segunda-feira. Tá no slide, lá no, no tá lá no Cristos Online, no aluno online de vocês o slide ou tá, eu passei para vocês bater o print, lembra na segunda-feira? Ou vocês anotar o enunciado, tá certo? Não tem página aí, não é do livro. Quando for do livro, eu vou anotar para vocês. Então, Vitor Levi, bote uns emojis bonitinho, cara. Tá certo? Saúl, um abraço, Saúl. Bom dia para você também. É. Carlos Sérgio Massa, cara. Show! Show, Arthur! Ô, oh, que pena, Carol! Mas tenta assistir a gravação, Carol, viu? Tenta assistir a gravação, é importante. Show! Deu certo? Deu certo a aula? A gente começou agora. A nossa aula a gente começou a resolver os exercícios agora. Ana Vitória, tá certo? É, não é do livro, Isabela. Não é do livro, tá certo? Era para fazer no caderno. Isso, Marina. Tá certo? Certo, Ana Vitória, respondendo a sua pergunta aí. A, o seu questionamento, tá certo? Tranquilex. Beleza. Isso, lavine A gente começou agora. A gente resolveu só o item A. Tá certo? Beleza? É isso aí, Moacir. Tem que usar álcool em gel. Beleza? Então vamos lá, galerinha. Vamos para o item B. Então a gente vai fazer o mesmo procedimento. Vai dividir 1024 por 8. Se a divisão der zero é porque o 1024 é múltiplo. Se a divisão não der zero, der um número diferente de zero, então não seria múltiplo, como foi o item A. Então vamos mudar aqui a cozinha, concentra galera. Concentra aqui no Tio Ananias. Esquece, esquece o chat. E se concentra só no tio Ananias. Eu sei que é tentador, a mãozinha fica, fica coçando ali para falar no chat, mas fica coçando os olhos aqui. Observe o tio Ananias, tá certo? Então vamos lá. 1024 dividido por 8. Vamos montar o algoritmo da divisão e verificar se é exata essa divisão. 1 não dá para dividir por 8. Então a gente vai pro 10. Então vai ser 1, né, galera? 1 vezes 8 dá 8. Ó. Subtrai 2. Dois. Desceu 2. 22. 22 por 8. Aí você faz 1 um vez vezes 8, 8. 2 vezes 8, 16. 3 vezes 8, 24. 24 passa. Então é 2 vezes 8. 2 vezes 8, 16. Subtrai, dá 6. Beleza? E agora desce o 4. Ele escorregou aqui. 64 dividido por 8 dá 8. 8 vezes 8, 64. Resta zero. Olha aí. Divisão exata. Que bonito. Então, se a divisão der exata, quer dizer que o 1024 é múltiplo de 8. Ou 8 é divisor de 1024 tio. E esse número aqui, 128, ele é o quê? Ele também é divisor de 1.024. Lembra que o divisor tanto é o próprio divisor como o quociente, tá certo? Quando a divisão for exata. Beleza, ex? Tranquilo? Tranquilex? Então, galerinha, agora a gente vai para o item C. 372 dividido por 6. Tio, vai dar para fazer aí, dá? Vamos lá. 3 não dá para dividir, mas o 37, sim. Aí você lembra? 6 vezes 1, 6. 6 vezes 2, 12. 6 vezes 3, 18. 6 vezes 4, 24. 6 vezes 5, 30. 6 vezes 6, 36. Ó. 36. Subtrai, dá 1. Desceu 2 aqui. 12 dividido por 6. Você lembra que é 2 vezes 6, 12. 2 vezes 6, 12. Aí agora a gente encontra que a divisão foi exata. Perfeito. Olha que bonitinho. Então, se a divisão foi exata, o 372 é múltiplo de 6. E que tanto 6 como 62 são divisores de 372. Beleza? Ex? Tranquilo, galera? Como é que está aí? De boa essa primeira questão. Foi só para a gente aquecer. As outras duas são bem mais elaboradas, tá certo? Beleza? Tranquilinho? Show, Marina. Massa. Ana Caroline, show. Isso aí, Évora, massa. Arthur, bacana. Yasmin, Beatriz, Massa. Show de bola. Isso aí, galera. Uhul, uhul. <laughs> isso aí, Vitor. Show de bola. É isso aí, acertando e vibrando. Tá certo? Show. Então, vamos lá para a nossa segundinha. Então, presta atenção. Agora, esquece o chat e se liga só no que o tio Ananias está falando. Então, vamos lá. Se ligar aqui na segunda, ela não é tão simples como essa primeira. Eu quero o máximo de atenção de vocês. Pessoal, esquece o chat agora. Se liga só no que eu estou falando. Vamos lá, vamos para a leitura. Então, novamente, foi uma questão que eu elaborei e coloquei lá no slide. Não é do livro, Lucas. Pensou nos 5 menores múltiplos de 17. Ah, é muito fácil. O primeiro pensamento que você vai ter. 0 vezes 17 é 0. 1 um vezes 17 é 17. 2 vezes 17 é 34. 3 vezes 17 é 51. E 4 vezes 17 é 68. Pronto, acabamos. Encontramos os 5 primeiros múltiplos de 17. Mas presta atenção que ele não está pedindo bem isso não. Olha lá. Em que o algarismo das unidades de todos eles é o número 1? Um. Aí você vai se questionar. 0 vezes 17 dá 0, o algarismo da unidade não é 1. Um. 1 um vezes 17 é 17, o algarismo da unidade não é 1. Um. 2 vezes 17 é 34, o algarismo da unidade não é 1. Um. 3 vezes 17 é 51. Ah, tá aí. 51. O algarismo da unidade é 1. Então, o primeiro múltiplo de 17 na qual o algarismo da unidade é 1 é o 51. Ok, presta atenção nisso. Se concentra aqui no Tio Tionaninhas. Você pode dizer a Lucas qual é o maior desses múltiplos? Olha o que é que ele te pediu. Ele só está te pedindo os múltiplos de 17, na qual o algarismo da unidade é um. e ele quer o maior deles. Então, tu vai ter que achar o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto e vai dizer para ele o quinto, porque o quinto é o maior. Beleza? Tudo bem, galera. Vamos, eu quero que você preste atenção nesse detalhe aqui. Ó. Vamos pegar aqui 17. Só que eu não vou pegar o número todo. Por quê? Porque ele só está pedindo o algarismo das unidades. Então, vou trabalhar só com 7. Se concentra aqui. 7 vezes 0 dá 0. 7 vezes 1, tabuada do 7. 7. 7 vezes 2, 14. 7 vezes 3. 7 vezes 3, 21. Ah, está aqui, ó. O primeiro, o primeiro que terminou com 1, ou seja, com o algarismo da unidade sendo 1, é o 3, ó. Beleza? Vamos continuar. 7 vezes 4 se concentra. 28. Ó, não termina em 1. 7 vezes 5, 35. Não termina em 1. 7 vezes 6, 42. Não termina em 1. 7 vezes 7... 49 não termina nenhum. 7 vezes 8 56 não termina nenhum. E 7 vezes 9, 63, não termine 1. Um. Beleza? Qual foi o único que terminou em 1? Um, vou grifar aqui para vocês verem. Ó, o 3. Então, quer dizer o que, tio? Quer dizer que eu vou pegar o 17 e vou multiplicar primeiro por quanto? Por 3, lógico. Então, vamos lá. 17 vezes 3. Você sabe que 17 vezes 3 é 51. E qual será o próximo múltiplo de 17 que termina com 1? 1 na unidade. É 17 vezes... Adianta eu fazer multiplicado por 4, por 5, por 6? Por... Não adianta. Você vai multiplicar por 13. Tio, por que por 13? Eu pulei de 3 para 13? Porque termina em 3, galerinha. É só tu multiplicar o 17 pelos números terminados em 3. Sacaram aí qual é a dica, qual é a charada aí da questão? Entenderam aí? Por que, que eu tenho que multiplicar por 13, por 23, por 33, 43? Por quê? Porque o algarismo da unidade desse produto vai ser sempre 1. Esse é o objetivo da questão. Tudo bem, galera? Mais conseguiu fazer, Carlos? Carlos Sérgio, tranquilo? Beleza? Essa questão realmente ela era bem mais elaborada. Eu queria testar o conhecimento de vocês, o raciocínio lógico, tá certo? De vocês. Beleza? Perfeito, perfeito, Yasmin, perfeito. Tudo é três, tudo terminado em três. Perfeito. Pronto, é só isso. Show, Edu. Parabéns, Edu. É isso aí, cara. <laughs> então, aqui você está. Agora para a gente corrigir. Corrigiu massa. Conseguiu massa, massa. Então, presta atenção. Ó. Então, vamos lá. Vamos terminar. Vamos fazer o cálculo aqui. Vamos montar o cálculo aqui. Do 17 vezes 13. Tá certo? Então, vamos lá. 17 vezes 13. Me ajudem. 3 vezes 17, vocês já sabem que é 51, galerinha. Então vamos fazer 10 vezes 17. 10 vezes 17 é 170. Ficou muito bagunçado aqui, mas dá para entender: né? 1, 5 mais 7, 12, vai 1, 1 mais 1, 2. 221. Então, próximo múltiplo de 17, na qual o algarismo da unidade é 1 é o 221. E agora 17 vezes. 17 vezes 23. 23. E tio, qual será o próximo? 17 vezes 33. E tio, qual será o próximo? 17 vezes 43. Ó. Todos terminados em 3. Por quê? Porque ele quer que o algarismo da unidade seja 1. Então tem que ser terminado em 3. 7 vezes 3 dá 21. Termine em 1. Ok? Então vamos fazer aqui 17. Vezes 23 vem comigo, ó. Vamos lá. 3 vezes 7, 21. Vai 2. 3 vezes 1, 3. Com 2, 5. 2 vezes 7, 14. Pulo zero. né? Vai 1 aqui, galerinha. 2 vezes, 2 vezes 1 dá exatamente, galerinha. Diz aí, vamos lá. 3 vezes 7, 21 foi 2.

E agora, tio, a gente vai multiplicar o 17 vezes 33. Tio, eu precisava fazer todos eles, não, né? Eu estou fazendo para você entender que todos eles ó, vão terminar em 1. Um, Mas você bastava fazer esse aqui, porque ele quer o maior deles, 17 vezes 43, tá certo? Belezinha, tranquilo. Deixa eu apagar lá em cima. Para a gente terminar esse cálculo, então vamos lá: 17. Aqui, galerinha, ó, 17. Vou fazer mais para cá: 17 vezes 33. Esse cálculo é mais simples, porque 3 vezes 17 você sabe que é 51. Coloco 0 e coloco 51 de novo. Bom, ó. soma: 1 mais 0 dá 1. 5 mais 1 dá.

Vai 2. 4 vezes 1, um, 4 com 2, 6. Somando, dá 1. Um. 5 mais 8 dá 13. Vai uma centena lá. 1 um mais 6, 7. 731 é a tua resposta. Então, dentre esses 5 menores múltiplos de 17, com o algarismo da unidade sendo 1, um, o maior deles é o 731. É a tua resposta. Então, 731 é o maior dos cinco maiores, menores múltiplos de 17, terminado em 1, um, tendo um na sua unidade. Beleza, galerinha? Tranquilo? Tranquilex? <laughs> Show de bola, Marina. Isso aí, Carol. Show, viu? Estão bem afiados. Perfeito, Lucas. Perfeito cinquenta e um, duzentos e vinte e um, trezentos noventa e um, quinhentos um, setecentos e um. Show de bola, massa. Pessoal, vamos usar o chat para coisas produtivas, né? Vamos lá. Por isso é importante as lives, né? Justamente para quê? Para vocês interagirem comigo e com seus colegas, mas de forma produtiva. Não é para ficar batendo boca, para ficar com conversas paralelas, porque senão, se a gente não usar o chat, é melhor vocês assistirem a aula gravada, porque ela é mais direta, ela é mais curta, né? Essa aula, ela durou, na, ela durou 45 minutos na aula gravada, certo? Beleza? Então, é bem mais curta. Então, vamos lá para a nossa próxima questão. Não, não deu uma hora, porque a gente começou por volta de 10h20, né? Deu 40 minutos de aula, tá certo? A gente não começou no horário porque tinha uma turma que ainda estava tendo aula de história, tá certo? Beleza? Então vamos lá para nossa terceira questão. Uma terceira questão que a gente usa no nosso cotidiano, na vida prática mesmo. Então presta atenção na leitura. Numa, na terceira questão. Também uma questão minha, não é questãozinha do livro. Numa estação de ônibus há duas linhas que vão ao mesmo destino, OK? Mas por caminhos diferentes. O ônibus que faz o trajeto A, então são dois trajetos, o A e o B, a gente já entende isso. Passa a cada 30 minutos, OK? E o que faz o trajeto B passa a cada 20 minutos. Considerando que o ônibus, que os ônibus estão saindo agora da estação. Em quantos minutos voltarão a se encontrar? Beleza, galera? Então, se eles estão saindo agora, vocês entendem que é o tempo zero, zero minutos. Então, o ônibus A, ele vai passar com zero, com 30, com 60, com 90. Por que é isso, tio? Porque são os múltiplos de 30. Beleza? Então é isso que a gente vai fazer. É bem tranquilo, galera. Então a gente vai fazer exatamente isso. Olha lá. Então vamos pegar aqui o ônibus do trajeto A. Então a gente vai achar os múltiplos de 30. Vamos lá. Vem comigo. 30 vezes 0 dá 0. 30 vezes 1 dá 30. 30 vezes 2 dá 60. 30 vezes 3 dá 90. E assim sucessivamente. Ok? Beleza? E o trajeto B? O ônibus que faz o trajeto B. São os múltiplos de 20. Quando ele tá na estação lá, é o zero. 20 vezes zero, zero. 20 vezes 1, 20. 20 vezes 2, 40. 20 vezes 3, 60. 20 vezes 4, 80. 20 vezes 5, 100. E assim sucessivamente, ok? O que é que você percebe de cara aqui, ó? que existem alguns múltiplos que são comuns aos dois, que são simultâneos aí, tanto no trajeto A como no trajeto B. E esses tempos que são simultâneos, são comuns, é justamente os tempos que eles vão se encontrar ó, zero. Então eles estão parados lá na estação no minuto zero. Depois eles vão se encontrar onde ó? No 60. Dá para ver? Beleza. Depois. Lá no 120, é de 60 em 60 minutos. Fácil, né? Galerinha, o nome de, de, dessa matéria aqui é o mínimo múltiplo. Tio, a gente vai aprender mais coisas. Vamos, galerinha. Olha que coisa linda. A gente vai aprender outras técnicas que vai facilitar esse cálculo aí. Mínimo múltiplo comum. E eu deixo guardadinho aí, são as cenas dos próximos capítulos, né? Igual as séries aí que vocês adoram, né? São os próximos episódios aí da nossa série, né? Tá certo? Então é o mínimo múltiplo comum, que a gente conhece como MMC. Só que o Tiozão aqui vai ensinar uma técnica bem mais simples do que ter que calcular esses múltiplos aí. A gente vai aprender bem bacana. Então quer dizer que o mínimo múltiplo comum, ou seja, o menor múltiplo que é simultâneo, que é comum aos dois, é o 60. Tá certo? Então a tua resposta aí é de 60 minutos. E aí, quem conseguiu fazer? Quem conseguiu fazer esse aqui? Então, com 60 minutos, esses dois ônibus que fazem trajetos diferentes, o A e o B, vão se encontrar naquele mesmo ponto lá. Beleza, X? tranquilo? Diz aí para mim. Pessoal, vou ter que bloquear vocês, pelo amor de Deus. Não façam isso, não. Parece que eu tô dando aula para o infantil, infantil 2. Me desculpe aí, infantil 2, tá certo? É. Tá quase na hora do CLC. Galerinha, quem for saindo para o CLC, não tem problema. A gente vai continuar. Depois, quando vocês terminarem a aula do CLC, vocês vão almoçar, descansar um pouco e depois vocês retomam a live. Assistem a live, tá certo? Vai ficar gravadinho para vocês, vocês podem assistir utilizando qualquer horário, tá certo? Beleza. Massa na Vitória, show de bola. Massa clarinha, show. Isso aí, João Vitor. Pois é, Rafa, o que foi, João Vitor? Qual é a treta aí? Vitor Levi, deu certo, cara? Olha aí, obrigado. Que é isso, Evar. Você que é gentil, tá certo? Beleza, tá tudo na paz. Graças... E exatamente, Teixeira. Olha o techeirinho aí chegando na área. Se derrubar, é pênalti. Isso aí, cara. Mínimo múltiplo comum, MMC. Obrigado, Moacir. Todos nós, todos nós, vocês que são vocês que são muito gentis. Isso aí, Yuri, beleza. Vai dar certo, vai dar certo. Carol, Vitor, vamos na paz, tudo na paz, na paz, paz de Cristo, pelo amor de Deus. Beleza? Então, esquece o chat agora. Vamos lá para a nossa quarta questão. E aí, brincaram muito na quarta questão? E aí galerinha, brincaram na quarta questão, que era aquela do joguinho, né? Lembra bem? Que você clicava aqui, deixa o tio aqui puxar aqui o navegador dele. Um instante. Pronto, tá aqui meu navegador. Pronto, aqui meu navegador. Galera, é, a quarta questão. Pronto. A quarta questão era essa aqui, ó. Vamos brincar com jogos? Acesse o site Portal do Saber da OBMEP, que é a Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas e Privadas, e aprenda se divertindo. Então você clicava lá no slide, né? Que eu mandei para vocês e vocês vão ser direcionados diretamente para o portal do Saber. Ok? Está aqui. Primeiro eu pedi para vocês a tra trabalharem com os múltiplos. Eu vou fazer um dos múltiplos e um dos divisores. Então a gente vai interagir com os números aqui. Vou voltar para cá. Vamos lá. Você deve encontrar no tabuleiro todos os números que são múltiplos de um determinado número x. Mas não são múltiplos de Y. Quer dizer que ele é múltiplo do primeiro e não é múltiplo do segundo. É só isso. À medida que forem sendo achados, os números são contabilizados. Vai ser contabilizado aqui, galerinha. Ó. É assim como possíveis erros. Então, os erros são contabilizados aqui. É possível escolher o nível de dificuldade e o tamanho do tabuleiro. Está aqui o nível de dificuldade. Você pode escolher o fácil, o difícil, tá certo? é e o tamanho do tabuleiro pequeno médio grande pelo tempo que a gente tem eu vou escolher o pequeno vai ser mais rápido tá certo a resolução depois da escolha deve-se clicar em novo jogo para uma nova partida eu espero que vocês tenham feito três quatro vezes quem não fez procura o portal do saber coloca jogos matemáticos aí que vocês vão encontrar vamos lá ache no tabuleiro todos os múltiplos de 15 mas que não sejam múltiplos de 14. Beleza? Tranquilo, galera. Vamos lá. Olha aqui. 14. Ele só é múltiplo de 14. Então, tu não pode marcar isso aqui. Se tu marcar, ele vai ficar vermelho. Vai aparecer aqui um erro. Vamos para cá. 135. Ele é múltiplo de 15. E não vai ser múltiplo de 14. Você marca. Ó, ele fica verdinho e ele vai contabilizando aqui. Por exemplo, 75. Ele é múltiplo de 15. Por quê? 5 vezes 15 é 75, que ele não é múltiplo de 14, você marca e ele fica verde. 120, 8 vezes 15 é 120, tio, como é que eu sei? É só dividir, 120 por 15 você vai encontrar a quociente 8 e vai ser um resto zero. Então você marca, ele não é múltiplo de 14. 28, ele é múltiplo de 14, tu não pode marcar, tu não vai poder marcar o 28 nem o 14, tu não vai poder marcar o 196... Certo? Então não marca esses 14, nem 28, nem 100. Vamos testar o 195. 195 ele é múltiplo de 15? É. Ele vai dar exatamente 13. 13 vezes 15 dá 195. Verdinho. O 200 vai ser múltiplo de 15? Não vai ser, porque o 195 é. Então, claro que o 200 não vai ser. Por quê? Porque de 195 para dar 200, falta 5. Teria que faltar 15. O 210 vai ser o 90. 6 x 15 é 6 x 15 é 90. E ele é divisível por 14. E o 90 não é. Então você marca verdinho. Pronto, tá aqui. Parabéns, você achou todos os números múltiplos de 15 que não são múltiplos de 14 do tabuleiro. Deseja jogar novamente? Pronto, aí você pode sim. Aí você ele, ele mostra um outro jogo para você ó, os múltiplos de 8 que não são múltiplos de 16. Procurem, procurem. Eu vou colocar esse cara aqui no chat, tá certo? Vou colocar no chat para vocês mais tarde poder jogarem. Tá certo? Tá Aí coloquei no chat, tá certo? Depois vocês vão clicar. Vocês vão clicar nisso aí e vão poder fazer o joguinho de vocês. Beleza, Tranquilo? Vou fazer aqui um de divisores. Aqui, ó, galerinha, achando os divisores. Vamos lá. Interagir. Vamos lá. Aqui as mesmas as mesmas dicas que ele vai te dar. Vamos pegar um fácil e pequeno, certo? Por causa do tempo. Vamos lá. Ache todos os divisores de 174, galera. Ele quer os divisores de 174. Vamos lá. O 2, ele vai ser. Por quê? Porque ele é par. 174 dividido por 2 dá 87. 87. Então, a gente marca aqui, ó. 2. Apare... Apareceu o primeiro acerto. Vamos continuar aqui, galerinha. O 17, galera, não vai ser. Por quê? Porque 17 vezes 10 dá 170. 17 vezes 11 dá 187 Ele passa, não marca o 17 Certo? O 3 ele vai ser Vamos ver se o 3 vai ser Vai ser, dá 58 galerinha 174 Dividido por 3 dá 58 Então você marca o 3 Beleza Tranquilo Galera, se o 58 é O 29 vai ser também Tá certo? 6 vezes 29 dá, ó, pronto. A gente achou todos os divisores que tinha de 174 lá. Parabéns, você achou todos os números de divisores de 174 no tabuleiro. Deseja jogar novamente? Você pode apertar sim e jogar novamente. Beleza? Agora, galerinha, a gente vai para a página do livro, a página 67. Deixa eu pegar aqui o livro. A gente vai para a página 67, ó. Que estava aqui, 67. Certo? A gente não vai resolver toda porque eu passei oito questões, não vai dar tempo. A gente vai resolver as quatro primeiras hoje e amanhã a gente faz as quatro e eu vou passar para casa para vocês essa página, a 68. Só são duas questões. Então amanhã a gente vai resolver as quatro que ficaram da página 67 e as duas que eu estou passando hoje para casa, então seis questões amanhã, beleza? Tranquilo, galera. Então vou colocar aqui para a gente começar a resolução. Presta atenção no tio agora. Vou voltar porque eu trabalho com duas telas, galerinha. Por isso, tá certo? Eu estou jogando para outra tela aqui, pronto, para me poder acompanhar vocês. Isso, Ana Vitória. Aí mais tarde vocês tentam. Pronto, depois vocês mandam para WhatsApp, aí vocês têm um grupo de vocês, tá certo? Manda pro WhatsApp esse joguinho que é bem bacana. Aliás, esse portal do saber, galera, é muito bacana. Ele trabalha muito com questões olímpicas, não só com olímpicos. Você estuda desde o básico até chegar no nível olímpico, tá certo? Beleza, Vitor, vamos, vamos parar. Vitor, vamos parar, Vitor Levi, vamos parar. Tá certo, galerinha? Ok? Então vamos lá continuar, né? Então vamos continuar a nossa correção. Agora, a correção do livro. Então, vamos comigo aqui, galera. Então, correção da atividade de casa da aula 46. Qual foi? Galera, é a página. Página. 67 do LD. tio o que é LD? Livro didático. Aquele da editora Panoramas, né? É o nosso livro didático da editora Panoramas. É esse livro aqui, ó. Tá certo? Esse aqui. Que é da editora FTD. Panoramas do sexto ano, né? O seis, tá certo? Aqui, ó. Seis. Da página 67 do livro didático. Vamos lá, o que é que ele pediu aqui na primeira questão? O item A ele pediu: obtém a sequência dos múltiplos de 3. Você percebeu que ele quer que você obtenha a sequência, mas não diz quantos números você vai obter. Vamos obter 5 ou 6, tá certo? Para ficar mais claro possível, então vamos lá, bem tranquilo. Como é que a gente acha a sequência? Lembra que eu coloco M, coloco 3 dentro do parênteses e abro a chave e faço. 3 vezes 0? 0. 3 vezes 1? 3. 3 vezes 2? 6. 3 vezes 3? 9. 3 vezes 4? 12. 3 vezes 5? 15. Tá bom, né, galerinha? Lembra que esse conjunto ele é infinito. Não esqueça disso. Ó. Tá certo? Pronto. Vamos só trocar a cor aqui para fazer o item B. É bem tranquilo isso. Agora a gente vai para os múltiplos de 7. Começa por quem? Pelo zero, né? Lembra que ele é o múltiplo universal. Ele é o múltiplo de qualquer número natural. 7 vezes 0, 0. 7 vezes 1, 7. 7 vezes 2, 14. 7 vezes 3, 21. É só, galera, ir aumentando de 7 em 7. 7 vezes 4 ó, é 21 mais 7, que é 28. 7 vezes 5 que é 28 mais 7, que é 35. Então a gente encerra aqui. Beleza? Vamos lá para o nosso item C. O item C. Vamos para os múltiplos de 10. É bem tranquilo, né? Os múltiplos de 10 começa do zero: 10 vezes 0, 0. 10 vezes 1, 10. 10 vezes 2, 20. 10 vezes 3, 30. 10 vezes 4, 40. 10 vezes 5, 50, você coloca os três pontinhos para dizer que a sequência é infinita. E para terminar, os múltiplos de 13. Vamos nós. Então, os múltiplos de 13 vai ser igual a 0 vezes 13, ou 13 vezes 0 dá 0. 13 vezes 1 dá 13. 13 vezes 2 dá 26. 13 vezes 3, 39. 13 vezes 4 dá 52, e 13 vezes 5 dá 65. Então a gente coloca os três pontinhos para afirmar que essa sequência ela é infinita. Galerinha, alguma dúvida nessa primeira questão da nossa atividade de casa, da página 67? Diz aí para mim: alguma dúvida? Meu Deus, Jesus, está demorando demais. O que é que está demorando? O almoço? É, vocês estão falando do almoço aí? Eita, peixe frito com batata frita. É uma delícia. <laughs> Bom apetite aí, Renatinho. Também tô com fome. <laughs> Eu tomei café bem cedo, seis e pouco da manhã, e não comi mais nada. Também tô com fome. <laughs> tranquilo, né? Essa é a primeira. Vamos lá para a segunda. Faltam três questões para a gente encerrar por hoje, galera. Tá certo. Quem for para o CLC, não tem problema. Vocês acompanham depois a, a, a live. Tá certo. Beleza, ex, tranquilo. Então vamos lá para a nossa segunda questão do LD do livro didático. Acompanha contigo. Vamos lá. De novo, galerinha. Lembrando que isso aqui é da página 67 do LD. Ok? Escreva todos os divisores. Agora, na questão anterior, ele pediu os múltiplos. Na segunda questão, ele quer os divisores. Então, vamos lá. Os divisores. Lembrando que eu coloco aqui D. Coloco 8. Começa por qual? Os divisores de 8. Lembra que começa pelo 1, divisor universal. 1. Galerinha, o 8 dá para dividir por 2? Dá. 8 dividido por 2 dá 4. Então, 4 também será, né? 2. O 8 dá para dividir por 3? Não dá, galera. O 8 dividido por 3 deixa resto 2. Então, não dá para dividir. A gente coloca o 4, né? Porque 8 dividido por 4 dá 2. E o 5 não dá, o 6 não dá, o 7 não dá. O próprio número vai ser divisível. Tirando aquela dúvida que o Renato tinha, tinha, ó. Lembra que 1 vezes 8 dá 8. 2 vezes 4 dá 8. Ó. Sobrou algum número aqui? Não sobrou. Então, quer dizer que a raiz quadrada de 8 não é natural. Beleza? Se sobrasse, seria. Então a gente encontrou aqui 4 divisores: o 1, 2, o 4 e o 8. Alguma dúvida nisso, galera? Tranquilo, né? Tranquilex. Beleza, ex. <laughs> Deixa eu só colocar aqui a vírgula. Que apagou-se. Pronto, vamos lá para o nosso próximo item. O B. Ele quer os divisores de 11. Galerinha, os divisores de 11. Eu vou dar um spoiler aqui para vocês: um spoiler. O 11. Ele é um número primo. É primo. Tio, o que é isso, número primo? É uma sequência de números, galerinha que ele é bem, bem peculiar. Ele é uma sequência de números que tem apenas dois divisores. Então, quando vocês ouvirem falar no número primo, vocês sabem que eles, que todos esses números primos, eles têm apenas dois divisores. E curiosamente, é o divisor universal, que é o 1 e ele mesmo. Por exemplo, os divisores de 11, galerinha, só vai ser o 1 e o 11. Por quê? que é o 2 não divide o 11, o 3 não divide, o 4, 5, 6 e 7, 8, 9 e 10. Nenhum desses divide o 11. Ele só terá dois divisores: o 1, um, que é o divisor universal, e o próprio número, que é justamente 11. Beleza? Então, toda vida que isso acontecer, quando o número tiver apenas dois divisores, galera, ele é dito número primo, tá certo? O 15 é primo? Não, galera. O 15 não é primo. Vamos lá. Vamos achar os divisores de 15. Mas a gente vai estudar isso aqui com calma, tá certo? Primo ou composto? O número ele é primo ou ele é composto? A gente vai estudar isso na próxima semana, tá certo? Isso aqui é só um spoiler. Então, divisores de 15 seria primeiro o 1, o 15 dá para dividir por 2? Não dá, galera, porque o 15 ele é um número ímpar. Lembra o número par e o número ímpar? Os números ímpares terminam em 1, 3, 5, 7, 9. E os números pares terminam em 0, 2, 4, 6 e 8. Tá certo? Então não dá. Mas dá por 3, porque 15 dividido por 3 dá 5. Então a gente já coloca o 5, porque o 4 não dá para dividir. Tá certo? E para terminar, a gente coloca o 15. Então são também quatro divisores. Ó. Assim como o 8 tinha quatro divisores, o 15 também terá. Beleza? Beleza, X? Vamos lá para o item D. O item D, a gente vai encontrar os divisores de 18. Vamos lá para os divisores de 18. Começa pelo 1, que é o divisor universal. O 2, o 18 dá para dividir? Dá porque ele é par. 18 dividido por 2 dá 9. A gente vai estudar também as regras de divisibilidade na próxima semana. Que bacana. Então, na próxima semana, basicamente, a gente vai estudar o quê? Divisibilidade, regras de divisibilidade. A gente vai estudar número primo e composto. E a gente vai aprender a fatorar um número. O que é fatorativo? É transformar esse número em produto, em multiplicação. Legal. Então vamos lá. 1. Um, 2 dá por 3? Dá, porque 18 por 3 dá 6 e o resto é 0, é uma divisão exata. 3. Tio, dá por 4? E aí, dá por 4? Não, a gente vai pular. Por 5 não dá, por 6 dá, porque 18 dividido por 3 é 6. Então 18 dividido por 6 é 3, né, galerinha? 6 por 7 não dá, por 8 não dá, dá por 9 dá, porque 18 dividido por 2 é 9. E 18 dividido por 9, consequentemente, é 2. Então, 9. E a gente coloca o 18, que é o último, que é ele mesmo. Então, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó. Já o 18, ele tem 6 divisores, tá certo? Também a gente vai aprender a calcular o número de divisores que tem um número natural, tá certo? Sem precisar achar todos eles. Olha os spoilers que eu estou dando. Galerinha, alguma dúvida nessa segunda questão? Diz aí para mim. Exatamente, João Vitor. O único número primo par é o 2. Perfeito, perfeito. Mas aí, Ana Vitória, é fácil o jogo, mas aí você pode botar médio, nível difícil, pode aumentar o tamanho do tabuleiro, é bem bacana. Você começa pelo nível fácil, com o tabuleiro pequeno, aí você vai aumentando, tabuleiro médio, tabuleiro grande, tá certo? Exatamente, Moacir. Sempre, dos números naturais, o menor divisor é o 1, tá certo? E o maior divisor é ele mesmo, tá certo? Show de bola, massa. Eu tô gostando da interação de vocês, tá certo? Spoiler, exatamente. É. Tá certo? Falta só duas questões, Évora. Duas questõezinhas, tá certo? Eu sei que vocês estão morrendo de fome. Eu também tô. Falta duas questões, tá certo? É, olha aí a mágica, a mágica. É. É. É, mágico, ó, é mágico, é mágico. Vamos lá para a nossa terceira questão. Ninguém ficou com dúvida nessa? Vamos lá. Res... Novamente, isso aqui é da página. Página 67 do LD Ok vamos lá responda as questões o número 190 faz parte da sequência dos múltiplos de 17 e ele quer saber por quê como é que tu vai provar tu vai fazer o cálculo só isso ah tio eu posso achar assim 17 vezes 0 17 vezes 1 17 vezes 2 vai demorar o que é que eu aconselho você fazer dividir Tu pega o maior e divide pelo menor, então 190 é o dividendo e 17 é o divisor. Ok, então vamos lá fazer a divisão: 19 dividido por 17, 19 dividido por 17 dá 1, galerinha. 1 tá certo? Então 1 vezes 17 dá 17, subtrai 2. O 0 desce, 20 dividido por 17 dá 1 de novo. 1 vezes 17 é 17. E resta 3. Ó. A divisão não deu o exato. Então quer dizer o quê? Que o 190 não é múltiplo de 17. Então. Então. 190 não é múltiplo. Não é múltiplo. Não é múltiplo de 17, né, galera? De 17. Ou 17 não é divisor. 17 não é divisor de 190. Beleza, tranquilo? Show de bola? Agora vamos para B. Trocando aqui a cor. Vamos lá para B. O número 12 é divisor de 156? Por quê? Então, a gente vai de novo fazer a divisão. Pega o maior e divide pelo menor. Então, pegando aqui, 156 dividido por 12. Vamos lá. 15 dividido por 12 dá 1, né? 1 vezes 12 faz a operação inversa, dá 12. Subtrai. 15 menos 12 dá 3. O 6 escorrega. 36 dividido por 12 dá 3, galerinha. Lembra? 3 vezes 1, 12. 3 vezes 2, 24. 3 vezes 3, 36. Então, 36. Olha que bacana. A divisão exata. Perfeitinha. Se dá exata, quer dizer o que? Que o 12 é divisor. 12 é divisor de 156. Ou. 156 é múltiplo de 12, galera. Beleza? Beleza, galera? Tranquila essa questão. Alguma dúvida? Dúvidas? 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 Exatamente, Carol. A B é sim. Beleza? Hein? Obrigado, Arthur. <laughs> Obrigado. Tranquilex É isso aí, Mace De boas? Obrigado, Yuri. Obrigado. Você sempre gentil. Vocês são muito gentis contigo. Agradeço demais. Tá com dúvida na quarta? Bacana, vamos tirar agora. Tá certo? Show! Vamos tirar agora. Eu tenho 39 anos, esse ano eu vou virar 40. No dia das crianças, dia 12 de outubro, galerinha. <laughs> dia de Nossa Senhora Aparecida. Vocês sabem, eu lembro que teve uma live que a gente fez um desafio, né? Foi a live da potência. Foi, do quadrado perfeito. Da raiz e do quadrado perfeito, número quadrado perfeito. Vocês descobriram a minha idade, que eu passei num desafio. Pronto, vamos lá para nossa última, né, galerinha? Tá certo? Pronto, eu, vou, eu vejo a última e vou ver se o Pipo tá acordado, tá certo? Vamos lá para nossa última. Aí, pronto, aí a gente vai fazer o selfie, vai ser com o Pipo, tá certo? Não, mas tranquilo, tranquilo. Nem, como eu comento com vocês, nem Jesus Cristo agradou a todos, né? Beleza? Vamos lá para a nossa quarta questão. Vamos lá para a nossa quarta questão, galerinha. Vamos lá. Ó, teve gente que ficou com dúvida na quarta, então vamos fazer. Vamos lá. Ó, Pietro e Júlia, esquece o chat agora, se liga só na explicação do Tio Ananias. Pietro e Júlia estão brincando de adivinhar números. Sem que Júlia veja, Pietro anotou um, em uma folha de papel o maior número. Olha que legal essa questão, ela é linda. Ó. Pietro anotou em uma folha, folha de papel o maior número de três algarismos. Galerinha, vocês conhecem o maior número de três algarismos? Diga aí para mim. Vocês lembram que é o 999? É ou não é? Mas tio, não é isso que ele quer, não. Verdade. De três algarismos, que é múltiplo de 28, tá certo? Olha como é bacana. Determine o número que Júlia tem que adivinhar. Como é que você vai fazer isso? Como é que você descobre se um número é múltiplo de outro? Diga aí para mim. Eu sei que você pensou nisso, você vai dividir o maior pelo menor. É isso que a gente vai fazer. Vamos dividir o 999 por 28. Vamos lá. Se a divisão der exata, quer dizer que o 999 é múltiplo. E tio, se a divisão não der exata, Quer dizer que o 999 não é múltiplo. E eu vou ensinar a você como você vai encontrar esse múltiplo. Tá certo? Então se liga no algoritmo da divisão. Vamos lá. O 9 não dá para dividir por 28. Então vamos usar o 99. Então vamos lá. 1 vezes 28. 2 vezes 28. 3 vezes 28. 3 vezes 28, galerinha, é 84. Então a gente coloca aqui um 3. 3 vezes 8, 24. Ó, vai 2, né? Assim. 3 vezes 2, 6 com 2, 8. Ó, 84, como eu tinha dito. 99 menos 84 dá 15. E o 9 escorrega. Ó. Escorregou. 159. Agora a gente vai encontrar um número aqui. Vamos pegar o seguinte, presta atenção. Se 3 vezes 28 deu 84, 6 vezes 28 dá o dobro de 84. 168. Então, tu vai pegar 5. 5 vezes 8, 40. Vai 4 aqui. 5 vezes 2, 10 com 4, 14, 140. Restou quanto, galerinha? 19. Então você acabou de ver que o 999 ele não é múltiplo de 28. Tio, e agora? Como é que a gente vai descobrir? Tranquilo, tranquilex, meu pequeno gafanhoto. Olha aqui, olha para esse 19. Quer dizer o quê? Que restou 19. Se não tivesse restado... Seria divisível. Então você vai fazer o quê? Qual é a operação que envolve esse resto? É a subtração. Você vai pegar o um 999 e vai tirar 19. Então você vai encontrar 980. O 980 é o maior número de três algarismos que é múltiplo de 28. Vamos conferir? Vamos lá. 980 dividido por 28. Vem comigo aqui, ó. 98 por 28, galerinha, dá quanto? A gente fez esse cálculo aqui, ó. Dá 3, né? 3 vezes 28 dá 84. 98 menos 84 dá 14. E o zero desce, ó. Escorregou. 140 por 28 dá exato, ó. Bem aqui, 140, ó. 5. Então, 5 vezes 28, 140. Então, restou zero. Se restou zero, quer dizer. Que ela deu exata, se deu exata, quer dizer que 980 é o maior número de três algarismos número de três algarismos. Múltiplo de 28. Belezinha, galera? Tranquilo? Show! Eu tenho certeza que você entendeu, né? Agora eu vou passar a atividade de casa. Vou passar a atividade de casa para vocês. Tranquilo, galera? Tranquilo? Vou pegar o pipo para vocês verem, né? <laughs> Enquanto isso, vocês anotam a atividade de casa. Tá certo? Entendeu? Show! É linda, né? A questão é linda. Então, tá aqui a atividade de casa. A atividade de casa é a página 8, questão 9 e 10. Só um instante, galerinha. Volto já. Vou deixar vocês aí um pouco sozinhos, com saudade de mim. Não é participar da aula Então vai? vai Olha o peito Olha o peito Olha o peito E aí galerinha Anotaram aí a atividade de casa? <risos> <risos> E aí galerinha, olha aí quem é que tá aqui, ó Olha aí quem é que tá aqui <laughs> Olha aí o Pipo Né Pipo, olha pra eles Pipo É, é o Pipo, é o olha, né Pipo, é, Pipo? É. É. Tá Assustado, bicho Hein? E aí galerinha, tirar o nosso retrato <laughs> Olha aí quem é que tá aí É o Pipo, é? Hein? Quem é? Quem é? que tá ali na tela? Hein? Hein? É o que Olha aí. Então, galerinha, a gente se vê amanhã, né? A gente se vê amanhã. Façam essa atividade, né? Página 68, questões 9 e 10. Que a gente vai resolver a página 67, questões 5, 6, 7, 8. Mais essas duas questões. Da página 68, questão 9 e 10. Beleza, galerinha? Então a gente se vê amanhã. Tchau! É o Pipo, é o Pipo, é o Pipo.